Olá! Recentemente, um amigo entrou em contato para que eu pudesse ajudá-lo, né, a orientar o que fazer quando uma pessoa tem um acidente vascular encefálico. E o que que a gente pode fazer antes de procurar fisioterapia ou, por não ter naquele momento a possibilidade de ter um fisioterapeuta para ajudar nesse primeiro minuto. Nesse primeiro momento. Então, eu pensei na possibilidade de que, mesmo os nossos pacientes idosos e pacientes que estão acamados, pacientes que têm demência, qualquer tipo de demência, eles também podem ter isquemias, eles também podem ter acidente vascular encefálico, ou vice-versa, o paciente que teve um derrame cerebral. Um acidente vascular encefálico, ele pode depois ter um determinado tipo de demência. Mas o que que você pode fazer, né, na fase inicial? Quais seriam as minhas orientações para que você pudesse depois ganhar, junto com o fisioterapeuta, após uma avaliação, mas o que que você pode fazer se caso o seu paciente se encontra torto, se você vê que ele está parético, se ele está com a hemiplegia. E quando eu falo plegia, hemiplegia, M é um M corpo e plegia é uma paralisia completa desse M corpo. Então a gente observa que a face, o membro superior e as pernas não têm movimento. Mas às vezes a gente tem um paciente que está hemiparético, que é uma perda parcial desses movimentos. Então, o que que nós podemos fazer? A gente agora vai mostrar para vocês apenas dois exercícios, duas possibilidades que podem sim ajudar muito o paciente. E aí, o que eu quero te dizer é que não é só na fase aguda. Você pode lembrar dessas minhas orientações por toda a vida do seu paciente e para todos os seus pacientes. Agora, vamos lá que eu vou passar esses dois exercícios e esses dois posicionamentos. Então, geralmente o paciente que teve um acidente vascular encefálico, o derrame, geralmente às vezes ele fica na cama, na cadeira, posicionado com a perna aberta, a perna que foi paralisada, com abdução, com rotação e o pé também rodado. A primeira coisa que você tem que fazer é fazer com que tanto na cama quanto na cadeira, ele posicione os pés simétricos e também faça uma descarga de peso. Então, aqui você pode colocar o pé do seu paciente um pouquinho mais na frente e começar a ajudar ele de forma que ele não fique com medo, fazendo uma descarga de peso para frente e para trás. Quando você sentir que você consegue colocar ele em pé, aqui na minha casa eu tenho uma porta onde eu vou levantar e já vou segurar na porta. Então, aqui novamente, eu vou jogar o peso para frente e para trás. É uma sequência que você pode fazer. Então, eu joguei para frente. Aqui, quando você jogar para frente, tenta manter por 30 a 1 minuto, tá? Isso vai ajudar o fuso a entender melhor e mandar esse estímulo a nível do sistema nervoso central, tá? Nessa posição em pé, você ainda pode, segurando no quadril do seu familiar ou do seu paciente, e pedir para que ele eleve o membro esquerdo. E aqui novamente você pode fazer a transferência de peso para frente e para trás. Essa percepção, essa propriocepção vai ajudar
que ele venha a fazer a caminhada de forma correta num futuro próximo. E agora a gente vai pensar no membro superior. Novamente, suponhamos que o membro que está hemiplégico ou hemiparético é o membro superior direito. Então, você vai pensar o quê? O paciente geralmente fica flácido, fica atônico. Então, ele pode rodar externamente ou entrar rapidamente no padrão hemiplégico. O padrão hemiplégico é quando o paciente faz uma adução do ombro, faz uma pronação do antebraço e flexão dos dedos e do punho. Então, geralmente, ele entra nessa posição. Se ele entra nessa posição, é essa posição que nós devemos evitar. Então, na cama ou na cadeira, tenta deixar o braço do seu paciente solto ao longo do corpo. Evite dar a bolinha para ele apertar nesse momento. Porque quando você dá a bolinha para ele apertar, nós temos proprioceptores sensoriais na palma da mão que vai fazer com que feche mais a mão. E depois, para o fisioterapeuta, vai ser mais difícil a gente conseguir abrir. Mas ainda, se você posicionou ele aqui e deixou bem posicionado, relaxado, você ainda pode manter o cotovelo dele esticado e aí a mão, o punho aqui, né? E você vai fazer também uma descarga de peso. O cotovelo tá esticado e aí você vai jogar o peso no punho, na mão. Quanto tempo? 30 segundos a 1 minuto. Isso são os dois exercícios, o posicionamento e essa descarga de peso é essencial para que depois o tratamento evolua de forma correta. Essas são as minhas orientações para você que está com paciente com um acidente vascular encefálico na fase aguda ou um paciente idoso que tem ou não demência, mas que venha, que você perceba que de repente ele está parético, ele está torto, ele está caindo para um dos lados e às vezes ele teve o derrame cerebral. Muito obrigada. Eu estou com o canal no YouTube, Humanizando Vidas. Eu espero que você inscreva-se, compartilhe a sua dor, compartilhe a sua vivência, que talvez eu, como fisioterapeuta, possa ajudar você a ajudar o seu paciente ou o seu familiar que está sendo cuidado por você. Eu te espero no meu próximo vídeo.